Começamos Revista Sertaneja, hoje diferenciado, né? Revista Sertaneja, finalzão de semana aí, o primeiro final de semana do mês de junho. 5 de junho é o dia também do meio ambiente, né? E do meio ambiente. Parabéns aí à rapaziada que defende a nossa natureza. E com a graça e a misericórdia de Deus, é claro, começamos aí mais uma edição do Revista Sertaneja. Hoje recebendo Cael e Cristiano, Camila Soares por aqui, Ivan Pietro Bom, que é o nosso gaiteiro, o maestro Heber. Cadê falar nisso, viu, seu parceiro? Parceiro tá bem, graças a Deus. Ah, tá lá. Tranquilo. Na sintonia. É verdade, já fizemos o programa, eu tô ficando variado. Eu fiquei dois programas ausentes aí também, agora estamos de volta aí. Essa vida de rico não é fácil, né, cara? Nossa. Agora começou o show. Meu sonho. Começou o show de novo, né? Graças a Deus. Viagens, está surgindo bastante viagem também. A gente está com a agenda bem. Legal. Legal. Quem que está acompanhando a Camila aí comigo? Como é o nome dele? É o Altair. Altair. Quer mandar um abraço para quem aí, Altair? Mandar um abraço para todos os ouvintes aí. Ele parece o Big, não parece? Aquele caboclo lá da Varza Grande? Não parece ele? Você não é parente do Big, não? Hã? Certei? Big, não é? É o Big, não é não? Pete, cara, sei, rapaz, eu sei não, hein? É? Mano, você fala o Pete, não? Não? Parece demais com ele. Não parece? E aí, rapaz, figuraça aqui, dá seu... Bom demais, prazer mais uma vez estar aqui nesse programa aqui, viu? Faz hora que você não aparece aqui mesmo, né, cara? Rapaz, até um dia. A pandemia, né, atrapalhou um pouquinho, mas estamos aí, na luta, trabalhando aí. Isso aí, moçada, Revista Sertaneja. Tô aqui com a Camila Soares.
Camila tava falando nos bastidores aqui que você cantou bailinho também, não, né? É, isso aí mesmo. Vai sair alguma coisa aí desse tipo, não, né? Acho que sai. Vamos ver aqui, né? É. Então, vamos ver depois... o sanfoneiro combinar com ele aqui, rapaz. Combina alguma coisa depois com o Ivan aí, com o Ivan. O Ivan Petrebon não tem tempo ruim, não, com ele, né? Já vi aqui, o cara tem talento, rapaz. Ah, é diferenciado. Camila, seja bem-vinda mais uma vez aqui na Revista Sertanejo. Obrigada, pra mim é sempre uma honra estar aqui com vocês. Me sinto em casa, como eu sempre falo. A esperança é essa mesmo, que as pessoas... Quero dar bom dia aí pro pessoal de casa também, que tá assistindo a gente. Se bora beber, que se a vida fosse fácil, neném nascer chorando. E se choro adiantasse alguma coisa, porco não morria de facada. Então não adianta ficar chorando, né? Bora lá, vamos cantar. Vamos começar com uma moda bruta aqui, rapaz. Talismã, se bora. Talvez você distante, mas eu gosto de você, porque sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer seu jeito frágil de se dar sem receber. Só você, só você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina de te amar toda manhã, nos momentos mais difíceis, você é o meu divã. Segredo, sabe tudo de nós dois e joga fora os nossos medos. Vai, saudade, diz pra ela, diz pra ela aparecer. Você sempre fez dos meus sonhos, sempre soube dos meus segredos, isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, a minha cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi no seu diário arrancada. Saudade quer arrancar essa página da mim. Choro, sofro, sinto que resta alguma
De ser corno, amanhã não deixa, viu, rapaz? Não, mas pra ser corno não precisa muita coisa, não. Que tem de talarico aí de oi no que é dos outros, né? Mas você tá querendo que a sua mulher te traia, é? Deus que me livre, nem mulher, eu gosto, rapaz. Eu gosto de outra coisa. É os bordão, é os bordão. Ah, é um bordão, meu Deus. Eu também não tenho nada a ver com o gosto de ninguém, não, né? Mas vamos falar de moda. Você tava falando que chorar não paga conta, e é verdade, né? Mas tem gente que vive aí se lastimando, chorando. Nós já estamos praticamente no meio do ano e tem gente chorando, chorando, chorando. Se choro adiantasse alguma coisa, você vê um trem que morre gritando, é porco, né? Morre de facada ainda. Não adianta chorar. Se resolvesse, eu tava chorando 24 horas por dia, rapaz. Cara, metade do ano já foi, já, praticamente, né? Estamos aí aproveitando o começo, né? O finalzinho aí do... Que o semestre só acaba no dia 30 de junho, então, primeiro semestre já tá deixando pra saudade aí. Ô, Camila, agora acabou a pandemia, voltou aí, não com aquela intensidade, mas pelo menos já começou a pintar show na agenda aí. Olha, graças a Deus, estamos voltando aí na ativa, né? Essa semana mesmo eu tô cantando bastante, rapaz. Tô fechando a semana, né? Já fechou em algum lugar definitivo ou tava... Conta aí. Pra esse mês ainda não, né? Eu tô falando de hoje, eu tô minha perdida aqui ainda, tô acordando. Tá acordando? Não, o músico ele tem, você tava falando com o Dé Rico ali, músico ele tem de poeta e louco, tudo um pouco, né? Dé Rico é meu padrinho, rapaz. Seu padrinho? É. Dé Rico é um baluarte. Ô, Cael e Cristiano, vocês têm alguma atividade além da música, comercial? Eu trabalho numa locadora de veículos, né? É? Lá em Varza Grande, lá. É, qual que é? Fala aí. É Salão do Automóvel. Lá no Shopping Fórmula? Não, em frente da cabeceira da pista do aeroporto. Ah, bem do lado daquele hotel, aquele restaurante lá, né? Que tem isso, um... bem próximo. Que legal. Que legal. Aí agora vocês fez a parceria com o Cristiano. Sim, estamos aí na parceria aí. Vocês estão quanto tempo cantando junto? Rapaz, tem anos, hein? Tem um. Vai fazer um ano ainda. Ah, é? O começo do casamento ainda. eu perguntei, vocês estão juntos, eu perguntei aqui. A Camila já falou ali, irmão, mulher que é bochiva, já desistiu. Mas, ô Cristiano, você cantava sozinho antes ou...? Não, na verdade, a gente começou assim, meio uma parceria... A gente começou com uma banda, né, parceiro? A gente começou com uma banda e foi desfazendo a banda e... Sobrou só nós dois. O povo não aguentou nós, não. Você sabe muito de rebelde, é? Não, nós somos tranquilos. Você sabe qual que é o cúmulo da rebeldia, não? Não. Não. Ó, o cúmulo da rebeldia é o cara morar sozinho e fugir de casa, velho. Nem ele... Nem ele aguenta ele. Que legal. E a banda era de quê? Lambadão? Então, a gente fazia tudo praticamente, mas mais na área do sertanejo, né? Mas sempre voltado pro sertanejo universitário. Ah, tinha uma banda baile. Isso. É, era praticamente isso. Aí, quando a gente começou a esquematizar, entrou a pandemia. Aí, rapaz, começou a furar e o pessoal não teve a paciência de esperar e... A gente acabou, e como nós dois temos uma profissão, né, a gente acabou sentando e conversando para ver tudo que vai ornar. Eu sou barbeiro, trabalho na barbearia Phelps. Abraço, meninos, que cuidam do nosso cabelo lá, da nossa aparência. Aonde que é a barbearia? Barbearia Phelps, fica ali na região do Goiabeiras ali. Ah, é de rico ali, eu conheço aquele negócio. Você vê, ué. Não, que legal, cara, parabéns, é isso aí. A música, para você ser artista, tem que ter resiliência acima de qualquer coisa, porque... Aguentar desaforo, favor, escutar mentira o tempo inteiro, promessas inválidas, isso aí toda hora aparece na vida do músico. Sem contar aqueles picareta que é morto de fome, não tem nem pra ele, ainda fala, ah, mas você sabe divulgar, é só pra divulgar, e ele tá ali só roendo, né? Em Arizona, tirando nos botecos também, né, que toda vez tem um infeliz lá no fundo, lá, cachacento, que grita, toca Raul, do nada o cara. Toca Raul? É, toca Raul. Não, quando ainda Raul ainda vai, porque... Sei lá, né, cara? Tem uma música do Raul que é top. Umas, né? Não são todas. Sempre tem, cara. Ah. Sempre tem. É verdade. Ainda tem essa ainda. É porque bêbado eles conhecem. O Gauchinho falou... O Gauchinho tá sem microfone. Ele falou que o melhor é quando o músico, né, pede, faz um pedido ali, o cara canta e fala, você não tocou. O bêbado eles conhecem os três princípios básicos da física, né? Tempo, velocidade e distância. Então, é complicado.
Você me fez lembrar a história do tempo que eu tocava na banda baile. Eu falei Capinzal, mas na verdade é Xanxerê. Uhum. Nós tocávamos num clube lá no tempo de banda baile e tinha a veinha do shot. Ela vinha pedir o shot, nós fazíamos a seleção de três, terminava, ela vinha pedir o shot, porque a gente não tocou um shot. Essa era a melhor. É chato, igual a chinelo de gordo também, né? Meu Deus do céu, vamos lá então? O que, é que vocês vão cantar? Nós vamos mandar uma autoral nossa. É? Tá daqui uns 10 dias, já tá lançando o clipe dela. Qual que é o nome da música? Minto que não sofro. Tá, essa música é a história de um amigo. É, de um conhecido. O amigo me contou. Vai lá, vamos ouvir. Segura, moçada, essa daqui é a Marvada. Estou cansado de mentir no meu status que eu já te esqueci, que já te superei. Toda noite na balada, postando fotos na madrugada, sorrindo por fora, mas morrendo por dentro, tentando colocar outra em seu lugar, mas não tá dando certo, só tá piorando. Que não sofro e vídeo por aí que te esqueci. Eu posso no status frase dizendo que tô feliz, mas só eu sei que já faz uns 4, 5 dias que eu não durmo direito. Só eu sei essa dor que eu tô sentindo aqui dentro do meu peito. Eu juro, eu tentei de tudo, mas não te esqueci. Só tá piorando. Minto que não sofro e finjo por aí que te esqueci. Eu posso no status frase dizendo que tô feliz, mas só eu sei que já faz uns 4, 5 dias que eu não durmo direito. Essa dor que eu tô sentindo aqui dentro do meu peito. Eu juro, eu tentei de tudo, mas não te esqueci. Te esqueci. Te esqueci. Kael e Cristiano aqui no Revista Sertaneja, finalzão de semana. Alô, Freitas, um abraço pro Freitas Guincho, aniversário dele, lembra? Sabadão, 5 de junho aí, fazendo aniversário. Aproveitar, rapaziada, que semana que vem dia dos namorados, né? Você sabe que no dia dos namorados, isso é até uma piada, né? Dá mais presente, vende-se mais presente do que no dia das mães, né? Você sabe por quê, né? É porque não é só uma, né? Mãe é só uma, né? Porque mãe é só uma. Eu descobri isso esses dias, rapaz. É. Você é mãe, não? Você, tô grávida. É, eu tô vendo. Tá vendo aqui? Eu nem perguntei nada, porque um dia eu caí na besteira de falar pra você, já que você tocou nesse assunto. Eu pensei, eu acredito que ela tá grávida, né? Eu cheguei pra mulher e falei, nossa, que legal. Eu já passou essa vergonha também de perguntar e tá gorda. Eu pensei, que legal, você tá grávida. Ela falou, se eu tenho cara de grávida? Eu falei, não. Então, por que você tá perguntando? Eu falei, não, é porque, sei lá. Você acha que eu sou gordo? Eu não falei nada. Eu não falei nada. Sabe, não adianta. Pra onde você vai, vai dar rolo, né? Então, a gente quer... Dá pra tocar mais uma? Não? Intervalo? Então vamos pro intervalo comercial, vamos faturar. Na volta, dá de fazer ao menos uma de bailinha aí, que eu vou contar uma piada lá de Xanxerê. Você conhece esse concurso que tava tendo em Xanxerê? Concurso de masculinidade em Xanxerê. Quem era o macho mais cunhudo que tinha lá? Ô, louco, velho.
Vamos faturar, coitado. Vamos pro intervalo comercial, a gente já volta. Ligeiro, ligeiro, ligeiro.